Fala, minha galerinha. Galera, tô gripadão aí, tô meio parado de gravar vídeo aí por causa que a gripe tá foda. Galera, voltando aqui com o meu carrinho de novo. Lembrando que eu já gravei um vídeo a respeito, né, que ele tá batendo tucho, certo? Foi trocado os tuchos, mas não resolveu o barulho. Troquei a válvula aqui, que vai aqui no filtro também. Tem um vídeo aí já falando a respeito. E mesmo assim não resolveu, galera. Então, hoje já falei com vários mecânicos aí. Os caras só querem sair trocando peça sem me dar a certeza que vai resolver meu problema. Hoje eu resolvi tirar o comando fora, galera. Eu mesmo tirar o comando fora aqui, ó. Já tirei ali a polia do virabrequim. Agora eu vou soltar o tensor aqui, né, da correia dentada, tá? Aí vou sacar essa polia aqui, vou soltar esse parafuso aqui, tirar fora. E vou soltar o comando, galera. Eu vou tirar o comando fora aqui, tá? Vou soltar aqui também, ó. E vou tirar ele fora aqui, galera. Eu vou ver o que tá acontecendo. Vou dar uma analisada, porque não é normal, galera. Ele bate só nessa parte aqui de cima. E depois que, volto a repetir, depois que foi feita a troca dos tuchos, né? Tucho, balancinho e os pratos aí, ficou pior, galera. Ficou bem pior mesmo. Então assim, quero agradecer a galera aí que deixou nos comentários aí do outro vídeo que eu tinha postado aí a respeito, né, desse meu carro aí, que já tá uns 4 meses aí que eu já venho sofrendo aí com esse barulho aí chato. E sempre levando nos mecânicos aí, os caras tipo só querendo trocar peça, outro queria trocar bomba de óleo, outro queria fazer a troca do na verdade queria trocar o cabeçote, mas não dava. Queria tirar, desmontar o cabeçote, né, pra fazer retífica, sendo que é só um barulho aqui em cima. O carro tá normal, não perde potência, não faz nada, galera. Tá normalzinho, é só o barulho mesmo que tá incomodando, beleza? Aí assim, esse negócio de sair trocando peça e não arrumar solução, aí pra mim já não serve. Então assim, eu mesmo vou desmontar, vou verificar o que tá acontecendo aqui. Se for preciso, vou trocar o comando, que o comando não foi trocado. O ideal mesmo era ter feito a troca do... Como foi trocado tucho, balancinho, ter trocado já o comando também, beleza? Mas aí, galera, eu volto mostrar pra vocês aí. Vou estar desmontando aqui. E aí quando achar o defeito eu volto mostrar pra vocês aí o que aconteceu aí. Chama!